O próximo a cantar escolheu uma música da Sandy. E esse daí arrasa corações. Diretamente do Mato Grosso do Sul. Recebam o nosso galã, Leonardo. Desde pequeno eu gostei muito de ouvir as músicas da Sandy. Ela canta muito. E é filha do Chororó, que também pra mim é um ídolo. Olha o que o amor te faz, te deixa sem saber como agir. A música, por ser cantada por uma mulher, eu tive que fazer algumas adaptações. Umas palavras lá, tive que trocar alguma coisinha, mas sem descaracterizar a música. Eu espero colocar a minha cara nela, vai ficar um pouquinho sertaneja, mas, né, vai ficar bonitinho. Leonardo canta Sandy. Meu coração bate ligeiramente apertado, ligeiramente machucado. Caiu tão fundo nessa emoção. Primeira vez o amor bateu de frente comigo. Antes era só uma amiga, agora mudou tudo de vez. Será que você sente tudo que eu sinto por você? Será que é amor? Tá tão difícil de esconder. Olha como te faz, te deixa sem saber como agir. Oh, quando ele te pegar, não tem pra onde você fugir. Oh, olha como amor me faz. Fiquei tão louco, fiquei assim. Nada será capaz de apagar esse amor em mim. Meu coração. Cara, não. Gostei muito da sua apresentação. Logo quando você deu a primeira nota, muito seguro. Muita gente tá nervosa hoje, mas você cantou assim, muito seguro. E mandou muito bem na apresentação. Obrigado. Arrebentou no rolê aí, James. Você tem uma intimidade com a canção que te dá tranquilidade pra entrar aqui e arrasar. Você é muito bom. Obrigado. A música gosta de você. Obrigado. Eu ia te falar o seguinte, que você é o menino dessa competição, mas eu não posso falar isso. Não vou poder falar isso, porque você é um dos gigantes da competição. Aplausos pro Léo. Gostou da apresentação do Leonardo? Acha que ele merece ficar no programa e concorrer a R$500 mil? Então é só votar. É só mandar o SMS. Um SMS com o nome dele, Leonardo, para 77014. Também pode votar pelo site www.idolosbrasil.com.br ou através do portal de voz. Muito bonito, bonito telefone. Boa. 0 operadora 11 97423 3000. Aplausos pro Léo, eu não vejo a hora de te ver cantando nesse palco novamente, Léo. Boa sorte. Espero te ver aqui semana que vem, de verdade. Tchau, tchau.